Não me faças. Vai ser grande som, é. E aí, Nano? Ué, como é, Java? Já tá-se bem. Já, é o seguinte, olha, hoje é o aniversário da Bela. Um gajo quer fazer assim uma cena especial pra ela, tá vendo? Já, eu vou precisar da tua ajuda. Ah, tá fixe. Tô aqui a mexer só umas cenas no acid. Já, mas daqui a pouco tu aí. Já, tá fixe, pô. Você é um Wii. Já, one love. Já, tá fixe. Tamo juntos. Já, tamo juntos. Chibi, my plan. Chibi, my plan. Ela mata na subida. Você vai sair fora, quero ver. Você vai sair fora, quero ver. Alô? Oh, Chibi, my plan. Como é? Já tá aqui, matar onde matar bicho, tá vendo muito pão duro. Você sabe como é que é? Yau, é o seguinte, um gajo, hoje é o aniversário da Bela, e um gajo quer preparar uma cena pra ela. É uma cena assim especial, ok, tal. Oh! E aí eu vou precisar da tua ajuda. Não tem marca, você sabe, é básico. Daqui a 5 minutos tu aí. Dá só matar os matabichos, não, você sabe como é que é, né? Yau, tá fixe. Numa cebola. Consigo me expressar melhor com a dança, então foi por isso que eu tento fiz esse vídeo a mostrar o quanto eu sinto por ti. Eu espero que tu gostes. Feliz aniversário, pai, mais anos de vida.